acessando a internet. Você está agora pronto para acessar. Vocês ouviram? Este é o som do futuro de vocês. A partir de hoje, a Faculdade Medfield finalmente está interligada com o resto do mundo. Agora podemos viajar pela superestrada da informação onde antes éramos meros pedestres. Estamos ligados a quase todas as maiores instituições que existem. Universidades, corporações e instituições do governo. Todas elas estão na internet aparece, aguardando para conversar conosco. Cara, eu sou um otimista. Tá. Então, o que devemos entender é que... Que a partir deste momento temos acesso total ao maior depósito de conhecimento compartilhado na história da humanidade. Ô Dexter, já terminou o trabalho sobre Gettysburg? Terminou? Terminou não é exatamente a palavra correta. Cuidado com os ratos.